Quem é o segundo? Ele? O Lego Gamer? Acho que é. Teria que estuprar. Essa é a mulher do Kyo, não é? A Mei? Não, ela é mulher do Andy, pô. É, verdade. Esse jogo é muito bom só por causa dela. Por quê? Agora você sabe por quê. Por que que vendeu milhões de cópias desse jogo? É uma das melhores versões da Mighty da Mi. É desse pequeno. Será que ele desistiu? Ah, eu desisti, agora se ele quiser continuar. Ah, mano, ah, né? Porra, para de usar isso. Ó, tá toda na ida. Ai, cara, ai. Ela também. Tadia. Olha isso, cara! Como que não é também, caralho. Eu não tava pensado nesse... Caralho. Que o último soquinho é... Para de pular, seu bosta. Ah, é mais um retardado, vai comer pimenta nessa porra. Eu não passei da primeira, caraca, mano. Ah, vamos ver, né? Se a gente conseguir ganhar do trio, senão vai ser mais pimenta pra todo mundo. Que bosta, que pelo bosta. Menos conseguir passar da mais tirando. Por que, que eu tive essa merda dessa ideia? Por que eu tive essa ideia? Você foi no meu psicólogo? Não, na verdade eu não tenho psicólogo. Deveria ter. Eu concordo. Eu acho que eu tenho uma tendência ao masoquismo, porque eu sabia que eu ia perder essa porra. Ei, LH Gamer, nossa, nós vamos comer pimenta também. Todos nós. Tipo, quantas derrotas totais assim a gente tem que fazer pra desistir? Tipo, 3 tá ótimo? Ou 4? Duas pimentas, mano, eu acho que duas pimentas tá boa. Se a gente perder essa luta em mais umas duas geral, cara. Nossa, Deus. Ela é a primeira. E ela recuperou todo o HP. Quase. Ah. Vai ah, ser que cê, beleza. Você vai ter que imitar agora, vai ter que... É, eu vou ter que, sei lá, virar um demônio aqui, né? É porque o LH Gamer não conseguiu matar porque ele ficou olhando pros peitos, eu sei. Não, só merda. Ele ainda ficou olhando pros peitos? Você tem na sua pastinha, né? Acho que ele nem sabia da existência da Mighty Dragon. Não sabia? Agora sabe. Ah, mano, nem a luta com esses bagulho. Porra, ela vai ganhar de primeira, caralho. Ela vai ganhar de todo mundo nessa merda. É como nós somos ruim. Não, vou trocar de personagem. Vou usar o Terry. Eu batei o único que eu achei que eu era bom e perdi. Cara! A gente não passou dela, é. Quarto. Não, o LHG já é uma pimenta e meia. Agora sim é uma pimenta e meia. É, agora sim. Nossa, mas essa foto tá suada. Essa foto ela tá torta. Nossa, mano. Ela tem um braço de um homem nessa foto. Quem desenhou não sabia nem fazer o zóio. Quem desenhou ainda tava nos peitos. Eu corto, vou pra ela. Você vai escolher quem? Boss. Ah, vai com o Kuro, né? Se você jogar com ele e com o Yoli, eu só acho dois e nada mais. Eu sabia jogar com o Terry. Não, só que era naqueles bagulhinhos do shopping que dava pra ficar girando. É, bagulhinho do shopping você quer dizer flipper, né? É. Ah, tá. Vai escolher quem? É Galindo. Desculpa aí, nossa, quase arrancou o bagulho da minha mão. Não. Arrancou o controle da minha mão. Escolhe o neguinho aí. Olha o preconceito. Quem é que vai primeiro? Acho que eu agora. Ah, deixa eu olhar agora. Pra baixo. Isso. X. Bola, no caso, japonês. Eu. Isso.
eu vou coroar a grande merda que vai acontecer. Quem vai me falar que isso é um homem? Vai, Ryu! Vai, Ryu! Barra Ken do Street Fighter. Barra quem? Ken. Ken? Barra Ken? Barra Ken, Ken do Street Fighter. Ken, Ken, Ken! Essa porra vai durar pra sempre. Gente. Vai, apela, apela! Joga de novo, vai! Mano, fica só um chute! Bela, bela oportunidade. Nossa, o maluco quebra a teia. Ó, ó, ó. Vai, vai, não perde não. Só no soquinho, chute, soquinho, chute. Sem pressão, não perde agora, senão você vai comer aqui dentro. Sem pressão. Duas pimentas. Sem pressão. Sem pressão. Sou eu, tava roubando. Ah, roubando o controle dos outros. Foi mal. É porque passa por mim o controle. É, já aprendi a roubar doce de criança, agora aprendi a roubar os controles. Roubo de pimenta de criança, né? Nossa, pimenta de criança? Você rouba essas pimentas de quem, mano? Criança da África. Crianças muito. Não sei o que isso teve a ver, mas... Beleza, vamos perder de novo? Vamos perder de novo, não! Mina garçom. Ai. É uma mulher, isso? Ah, mano, fala sério, você achou que eu sou um homem. Viu? Eu disse a mesma coisa. Olha quem fez. Nossa, o lado tem peito e homem. Mano, eu vou perder pra essa mina. Nossa, peito de caralho. Ah, que quase. Sem citar nomes, por favor, na gravação. Meu querido amigo chamado ele. Charlie Brown. Sabia que ele viu esse canal? Quem? O cara que ele acabou de citar o nome, que eu não vou citar de novo. Vai que ele esquece. A gente não pode. Tem um fogo, você tem um fogo, vamos juntar nossos fogos. Nossos fogos, cara. Nossos fogos. Ah, é, o pessoal já não sabe nem mais. Tira a HP dela pra mim precisar comer também. Ah, tô tentando. Obrigado. Obrigado. Agradeço sua tentativa. Tentativa. Me fodi. Muito. Ah, ele tá muito retardo pra um jogo de time. Ele foi escolher logo esse. Podia ter escolhido Street Fighter, era só apelar com o Ryu. É, só, né? Até parece. Aí depois chegou quem ele apela nós. Vai, usa essa porra desse bagulho assim no chão. Mano. Acho que é pra trás. Então, eu tô tentando pra trás. É pra frente. Vai, onde que passa a vadia linda? Caralho. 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 Porra, não, deram um bug nesse jogo pra ela ficar... Ai, ela fica foda, né? É os peitos, mano, já falei. Eles amortecem. É, ela pega um peito e tá transformando. Ai, fudeu, fudeu, tá pra trás. Ah, vai tomar no ano. É, brinca. Eu tenho que comer duas porras de fio. Duas e meia! Duas e meia! Aquela já foi duas! Então! Na anterior, agora vai comprar! Não, é duas agora! A gente já tá em uma e meia aí! Você tava com uma a mais do que a gente! Hã? Não! Você tá com duas a mais que a gente! Ah, vai! Nossa, vou ter que parar ali! Ah, uma pimenta e meia pra nós, duas pimentas e meia pra ele! Caralho, quem que eu vou escolher? Mano, eu não sei mais quem escolhi. Ah, eles estão dando uma porra de jogo de troco. Olha qualquer próximo pessoa aí. Que campeão. Eu vou escolher o maluquinho aqui. Choi? Não, vou escolher o escolher a Leona. Não, não vai. Ela é prostituta. Vai que ela dá pro cara e ela deixa ele bom. Mas só tem mina no outro time. Eu devia ter pensado nisso. Ah, mano. Ah, vai. Ah, vai. Eu tenho que começar a repensar minhas ideias. Eu tenho que escrever um livro. Ouviu? Ela tem peitos, cara. Não é um homem. Ouviu? Viu? Esse cara não faz nada.
Não vai mesmo não. Mas eu sabia dar um poder pra ela. Dá um poder? Dá tudo. Ela é mulher. Não dá. Eu chamo no... Os meninos no caso deles, o Omete comeu o cara. Ainda bem que eu dormi nessa parte. Não, mas não mostrou ela também. Só mostrou ela depois ela falando. Ok. Ah, agora sim! Agora sim! Ah, mas continua sendo você. Eu sei, mas eu estou aqui. Vamos para os comerciais e daqui a pouco voltaremos. Espero. Daqui a pouco voltaremos. Daqui a pouco voltaremos. Deixa eu pausar essa porra. Eu já falei comerciais. Ah, tá, beleza. Vamos lá, voltei. Ah, você vai ficar me olhando? Tá, beleza. Ué, essa vadia não faz nada? Podia ter lutado com ela. Nossa, aqui! Gente, tosco. Chute na vagina. Mano, que... Chute na gina. Uou, oh, Ralph, que mó estilo atrás. Oh. Que bosta. Aqui, ó, diabo, diabo. Que poder bom. Poder bom, mas eu matei um pelo menos. Porque eu não fazia nada. Aff, vai. Quando você ganha dinheiro, você não precisa comer pimenta. Eu vou comer. Ah, se vocês não ganharem, o que adiantou todo o meu esforço? Nossa, nossa, mas...